Oh, nice. Ai, Comprei um wagon. compraste um wagon? Vai Sim. dar bom, estou aí. Mas bué da fixe. Oh, o wagon foi comprado. Hello, pendejo. Pinche cabrón. Hey. Oh, fuck! Não, pega! Homicídio assistido. É por isso que o Ricardo não pode conduzir os wagons. Sing with me, sing for the air. Epa. A Angela está a tentar fazer um melhor do que o meu. Como assim? Eu estou a tentar avançar. Os carros. Tipo, olha o eu saí da pausa e está tudo fodido. Ok? Não, nós estamos a tentar andar. Está. Bora! Está a levar com os Bounty? És tu? Estou eu? Ok. Foda-se. Olha, clique aí, pois os cavalos fugiram, esquece. É errado. Eu caí na carroça. Eu caí e morri. Trabalho.